E bom dia, meus amores! Hoje é o quê? Hoje é quarta-feira! É a nossa aula de sociedade! Mas vamos agradecer ao Papai do Céu? Vamos! Vamos agradecer por hoje? Vamos lá? Mãozinha, mãozinha, fechou! Papai do Céu! Obrigada, Papai do Céu, por mais esse dia. Papai do Céu, abençoa a minha família, abençoa a minha mamãe, abençoa os meus amiguinhos. Amém! Deus é bom pra mim, Deus é bom pra mim, contente estou caminhando, eu vou. Deus é bom pra mim. Ei, obrigada, Papai do Céu. Vamos para a nossa aula de hoje, que é a continuação sobre a nossa casa, a casa das pessoas. Não é que a tia Rita disse que todo mundo tem uma casa? Pois é, tem diferentes casas, não é? Diferentes moradias para cada pessoa. A casa da tia Rita é diferente da casa da Esté, do Lucas, né? E de vários amiguinhos nossos. Nem todas as casas são iguais, tá certo? Aí a tia Rita trouxe uma surpresa. Vários tipos de moradias. Vamos lá ver, vamos. Essa aqui parece mais a nossa casa, não é? Olha como ela é linda. Bonita, não é? Essa casinha. A tia Rita vai colocar aqui embaixo, tá certo? Pra tia Rita mostrar os outros tipos de moradias, tá bom? Outros tipos de casa. Olha só esse aqui vocês sabem, né? Esse aqui é o prédio que a tia Rita mostrou, que ele é bem alto e tem várias janelinhas. Vocês conhecem? Não é lindo, né? É bem alto. E esse aqui, olha só esse tipo de moradia. Vocês já tinham visto? Deixa a tia Rita tirar aqui. Olha só esse tipo de moradia. Essa aqui é a Inglu. Tia Rita, o que é isso? É uma casa feita de cubos de gelo que vive na neve, não é? Mais conhecida como a Casa de Neve. Olha só, né? Legal, né? É Inglu o nome dela, tá certo? Mas é conhecida como a Casa na Neve. Vocês já viram essa casinha? Não é linda, não é? Ela é toda feita de gelo e de cubos. Vocês sabiam? Ela é um abrigo para os caçadores que estão longe das suas famílias. E vamos para essa outra casinha. Será que vocês conhecem? Nossa, tia Rita, eu já vi, mas eu não tô me lembrando. Essa casinha, ela se chama Oca. Isso. Sabe quem é que vive nessa casinha aqui chamada Oca? É os índios. Imita o índio pra tia Rita aí, vê, imita. Isso. Vocês sabiam que essa casinha, ela é feita de palha, toda de palha. Olha só como ela é diferente. Vocês sabiam que existe vários tipos de moradias, né? Que a tia Rita tá mostrando aqui para vocês. Essas duas aqui são bem diferentes, não são daquelas primeiras que a tia Rita mostrou? Olha, né? Legal. Essa é a Inglu, conhecida como a Casa da Neve. E essa aqui é a Oca, aonde vivem os índios. Vocês sabem, né? O que é o índio? Aqui vocês já viram que é um prédio. E aqui é a nossa casinha que a gente vê, não é? Não é legal? Agora a tia Rita vai colocar uma música muito legal da Galinha Pintadinha. Ó, e ação! Fui morar numa casinha numa casinha infestada de
Gostaram? Legal, não é? Essa música fala que nessas casinhas moram vários tipos de pessoa, como nós, né? Nós, ó, a tia Rita mora numa casa, a Teté, né, a Estezinha, mora em outra. E os outros nossos coleguinhas, não é? Eles moram em várias casinhas diferentes, tá certo? E beijinho, espero que tenham aprendido muito sobre as moradias. Quando voltar às aulas, a tia Rita, ó, leva lá pra nós, tá certo? Beijo, tchau!